Fala pessoas, e aí, tudo certo? Aqui é o professor Tubarão e eu estou passando aqui rapidinho para te lembrar que a ponte citoplasmática observada em células animais vizinhas que permitem a troca de substância entre elas é exatamente a junção comunicante, tá? Então, falou de célula animal, ponte citoplasmática e troca de substâncias, você lembra logo da junção comunicante, beleza? Que é um tipo de especialização da membrana tu gostou, gravou, compartilha, beijo